Fala galera, sejam bem-vindos à Loja do Concurseiro. Eu sou o professor Emerson Castro e estou aqui hoje para mostrar para ti o novo projeto da Loja do Concurseiro voltado para a Polícia Militar do Maranhão. Você que sonha em ser um policial militar do Maranhão, que nos pediu bastante no YouTube, nos enviando e-mail para a Loja do Concurseiro, nos chamando no Facebook, e aí, vamos preparar ou não para a Polícia Militar do Maranhão? Está aqui a resposta. Estamos começando aqui o nosso curso online para a Polícia Militar do Maranhão, você que será em breve um soldado combatente com muita fé. O nosso curso online é dividido em videoaulas de teoria, videoaulas de exercícios. Nós teremos 3 simulados com correção em vídeo. Esses simulados funcionam da seguinte forma: o aluno recebe o caderno em PDF na plataforma, onde ele pode fazer o download, onde ele pode imprimir, resolver as questões. E após uns 2 dias, os professores vão fazer a correção desse simulado em vídeo, comentando e explicando questão por questão, beleza? Temos também a nossa revisão final de véspera online. Então, na semana ali que antecede a prova, tá certo? Você tem a sua revisão online, onde os professores vão dar todas as dicas, os macetes de última hora, aqueles sonhos que os professores têm, que graças a Deus a gente tem acertado bastante. Além, é claro, aí da nossa apostila em PDF, obviamente, vai estar totalmente atualizada pelo teu edital, beleza? Olha só, para a Polícia Militar do Maranhão, nós teremos também eventos presenciais da Tropa Imbatível. Você vai ter professores de português, matemática, etc. Vários professores vão se juntar e vão até o Maranhão fazer eventos presenciais, como já foi feito no Pará, como já foi feito no Piauí, em outros estados. Iremos fazer também no Maranhão. Está aqui uma foto aqui no auditório em Belém, lá lotado o pessoal na véspera, e a gente vai fazer com certeza um evento de véspera, um evento de revisão presencial em São Luís. Mas ao longo da tua preparação, estamos já em análise para fazermos também revisões, aulões em Imperatriz, em outras cidades também no Maranhão. Beleza? Então fica atento aí na loja do concurseiro.com.br, que você vai visualizando esses eventos presenciais e online que vamos lançando também. Olha só, o nosso curso completo, ele custa apenas R$ 275,00 e você ainda pode parcelar em 12 vezes aqui pelo PagSeguro nessas bandeiras. Curso completo, como eu te falei, teoria, exercícios, 3 simulados, que isso é um diferencial enorme, revisão final de véspera online. A maioria dos cursos não contam com simulados, não conta com revisão final de véspera online. Você que estudou conosco para a Polícia Militar do Piauí, Rio Grande do Norte, etc., você sabe, você conhece o quão diferente é resolver esses simulados e participar dessa revisão de véspera online, e ainda mais a nossa presencial, que a gente vai divulgando ao longo da tua preparação, que é a parte do curso completo, tá? Que fique bem claro, o curso completo ele não dá direito à revisão presencial, que haverá com certeza em São Luís, tá certo? Mas dá direito à revisão online, beleza? Tranquilo? Bem, inicialmente, como é que nós vamos trabalhar, tendo em vista que o edital ainda não saiu, tá certo? O curso será composto de 240 videoaulas pelo programa do concurso anterior. Estamos nos dias próximos da saída do edital, segundo o governador do estado do Maranhão. Acreditamos piamente que após a entrevista que ele deu nas rádios do Maranhão, esse edital está por sair ainda essa semana. Porém, enquanto não sai o edital, iremos trabalhar com o programa do concurso anterior, baseado aí em 240 videoaulas. Porém, veja aqui o grande bizu, a grande sacada. Assim que o edital for publicado, o curso online será remodelado
acrescentando-se os assuntos novos e retirando-se os assuntos que não forem contemplados pelo edital. Nós acreditamos aqui da Loja do Concurseiro que será incluída a parte da legislação institucional, pelo menos o Estatuto dos Policiais Militares do Maranhão. Acreditamos que seja envolvida alguma coisa do direito constitucional, penal. Por quê? Porque as polícias todas do país estão evoluindo para isso, então a gente acredita também que haverá essa evolução na polícia do Maranhão, tá certo? Então, inicialmente, 240 videoaulas pelo programa do concurso anterior. Se for publicado, quando for publicado o edital com as alterações, nós vamos readequar, remodelar o curso para ficar tranquilo para ti, totalmente atualizado, beleza? Olha só, qual é o período de acesso do curso? Fique atento. Nós iremos começar a turma no dia 3 de outubro de 2017. Então você adquirir hoje e no dia 3 de outubro estará liberado para você. Você já começa com cerca de 100 videoaulas liberadas, tá certo? Para que você comece a estudar de forma imediata no dia 3 de outubro. Todos vocês terão acesso ao curso até 15 dias após a data da prova objetiva do concurso. Porém, caso o edital não seja publicado, algo que a gente não acredita, vocês terão acesso ao curso online por 180 dias a contar da data de matrícula, tá? Caso não saia edital, me matriculei hoje, professor, eu vou ter direito a assistir por quanto tempo? 180 dias, que dá algo em torno aí de 6 meses, tá certo? Porém, o que, que a gente acredita? Nesse primeiro ponto, que vai sair o edital, se Deus quiser, nessa semana sai o edital, e aí você vai ter acesso até que dia? Até 15 dias após a data da prova objetiva do concurso, tá certo? Beleza? Investimento, como a gente falou para ti, R$ 275,00. Corre, que essa promoção é por tempo limitado, ainda mais porque não saiu edital ainda, mas o preço normal do curso é de R$ 400. Então corre, te adianta, já adquire logo, você já viu que a gente vai readequar o curso, então não tem por que perder tempo, beleza? Olha só, aqui é a programação inicial antes da saída do edital. 85 videoaulas da professora Yara de português, 15 aulas comigo de raciocínio lógico, mais 20 aulas do professor Messias também de raciocínio lógico. E aí nós temos o professor Helder Coelho, que você já conhece, de outros carnavais. É o famoso gordinho gostoso. Nós temos o professor Pantoja, o professor Pinon e várias outras situações aqui embutidas como os nossos testes simulados e a nossa revisão de véspera. Mas como eu disse, a gente acredita que isso aqui deve mudar, porque devem entrar outras disciplinas, outros tópicos, retirados outros também, e aí a gente vai reajustar isso para ti da melhor forma possível, beleza? Meus amigos, muito obrigado, continue conectado sempre na Loja do Concurseiro. Se você ainda não é inscrito no nosso YouTube, no nosso canal, fique à vontade, vá lá, youtube.com/lojadoconcurseiro, aproveita, se inscreve, já tem vários vídeos gratuitos. Caso você ainda tenha dúvida sobre nossa metodologia, vá lá, verifique, tem vídeo de português, de matemática, de legislação, de direito, tudo gratuito. Aproveita, deixa seu like, tá certo? Deixa sua sugestão, seu comentário, que foi através disso que hoje a gente está montando aqui o nosso curso para a Polícia Militar do Maranhão, tá certo? Fique com Deus, bons estudos, fé na missão, até mais!